Olá, turma, tudo bem? Eu sou o Luba e hoje eu vim visitar a IH London, aqui em Londres. Olha só, turminha, acabamos de chegar aqui na International House. É uma escola de intercâmbio que está no top 2% no ranking do Conselho Britânico de Escolas de Idioma. Eu sempre digo que uma das coisas mais importantes que você tem que ver quando vai escolher uma escola para fazer intercâmbio é a localização dela. Porque tendo uma localização boa, você consegue fazer as coisas a pé, consegue economizar com transporte. E aqui ele tá no coração do Covent Garden, que tem pubs, tem musical, tem restaurantes, tem cafés, tem coisas tradicionais, antigas pra você ver. Eu estou aqui com o João. Oi, gente. O João estuda aqui na IH London já faz 2 meses, você falou, né? Desde maio. E ele vai fazer um tour. Podemos ir. Podemos ir, aliás. Vamos? Vamos. Bonitinho você tá. Primeira pergunta que eu tenho pra te fazer é por que tu escolheu aqui? Então, International House é um dos cursos mais famosos aqui da Europa. Então, a possibilidade de você conseguir o seu visto pra você entrar aqui é muito mais fácil. O diferencial da International House é que tem vários professores nativos aqui e as outras não têm. Ok. Então, eu queria realmente ir, tipo, de cabeça no inglês. E entrar na cultura daqui. Exatamente. Entendi. A gente tá na biblioteca. E o João tava me contando sobre um monte de coisa que você pode fazer aqui. Tem DVDs, tem livros, tem programas nos computadores pra te ajudar a pronunciar certas palavras. Sim. Que legal. Se eu tivesse vindo numa escola dessa, eu provavelmente teria aprendido inglês muito mais rápido, mas... Nós estamos no centro executivo, no Executive Teaching. Talvez eu venha pra cá. Executive Center. Yes! Mais uma vez então, estamos no Executive Center. E aqui rola uma coisa bem específica que a gente chamou a Mari pra explicar. A Mari Oi. É russa e ela aprendeu português aqui. Na IH London. Sim, aprendi português aqui, no centro executivo. Tem, tem grupos pequenos, a gente está ensinando inglês para negócios, mas também outros idiomas, francês, italiano, português, russo também. E aprendi português aqui. Privet! Muito bem. That's hello. A gente vai conhecer a sala de aula do João agora. Qual o teu nível de inglês? Porque, tipo, quando você entra na escola, você faz um teste, certo? Pra então. Saber... Explica aí, porque eu quero ver como é que é aqui. Então, primeiro a gente faz um teste online. Tá. E no dia, no nosso primeiro dia, a gente tem uma entrevista com o pessoal daqui pra eles verem se realmente tá apurado ou não o nosso teste que a gente fez online. Ok. Então, dependendo, você pode ter sido muito ruim no teste online, mas você falando, tendo a fluência, a gente pode te colocar no Intermediate. Entendeu? Então, vamos conhecer a sala de aula. Vamos, gente. Hi. This is my teacher, Mariana. Hello. Nice to meet you. Nice meeting you. Hi. Where are you from? I'm from Italy. Okay. Yeah. Italia. So I'm from China. I'm from Korea. I'm from Venezuela. I'm from China too. Okay, cool. Mm-hmm. How do you like the school? I like it. You like it? Yeah. I like it much. Really great. Nice. A gente tá aqui com o amiguinho do João, Brian. But that's not your Korean name, right? Yeah, it's my nickname. Like James Bond. Yeah. What is your Korean name? My Korean name is Song Joon Kim. Song Joon Kim. Yeah. Very good pronunciation. Perfect pronunciation. Thank you. What's your favorite thing about IH London? Learn English. Okay. And absolutely learn English. Yes, of course. Another thing is social program. Okay. Okay. It's really good for a really good chance. It's really good to make chance for me to meet people. Okay. And you know, we're all different nationalities, so yeah. If you're going to social program, we can make chance to talk each other and okay. We can understand different culture. So it's a really good chance for us. Okay. Turminha, estou aqui com o James, que além de ser professor fora do verão, ele também organiza várias atividades para os alunos fazerem fora da escola. Então, em pubs, musicais, lugares turísticos e etc. Então, além de vir estudar inglês ou outro idioma, você também conta com a escola para organizar esse tipo de coisa. So we also organize activities in the school itself, so students can meet each other and make friends.
So we have a conversation club. This takes place every Tuesday. Oh, yeah, that's Tuesday. Actually very important. Yeah. Because usually people, it's easy to feel lonely, right? Exactly. You're away from home and that's really good. Yeah. It's really cool. And today we have a games activity afternoon. So students will come in and play board games together. Okay. It's summer. The weather has been nice this year. So we have picnics in the school. Okay. Tomorrow we have an international food day. Students will bring food and meet together. Yeah. I like that day. Right, we have the warship, the sea. A International House tem cursos de idioma de uma maneira geral, para você aprender o idioma de uma maneira geral, mas também para propósitos específicos, como executivo. Além de também ter cursos específicos para treinar professores de inglês. Se você quiser aprender outra língua além de inglês, a IH London também ensina japonês, alemão, mandarim, várias outras línguas. Eu não decorei todas, mas são essas daqui. Aqui é a instituição que mais aplica exames de IELTS no mundo inteiro, que é um exame de proficiência de inglês, além dos exames de Cambridge. É uma instituição com mais de 55 anos de experiência e também é uma instituição sem fins lucrativos. Faz várias ações sociais, como ensinar inglês para refugiados. Alguns desses refugiados já são pessoas que têm uma formação, como engenharia, medicina. Então essas pessoas vêm pra cá, conseguem aprender inglês ou outra língua também e conseguem trabalhar na sua profissão e ter a sua vida normal. Isso que eu acho incrível. A estrutura da escola também me parece um lugar bem aconchegante, principalmente essa área que a gente tá, que tem a cafeteria, a biblioteca é muito aconchegante também, com os computadores, livros inclusive que são escritos também pelos professores de inglês. O fato de que você pode imprimir as coisas de graça com um cartãozinho e pegar DVDs, pegar CDs, etc. é uma coisa que também chamou minha atenção. São 9 andares com mais de 50 salas de aula e é tudo muito bonitinho e bem cuidado. E me chamou a atenção por isso também. Dá vontade de ficar aqui, por exemplo.